Paz, queridos, pastor Daniel Fernandes aqui. Hoje nós vamos trazer para você aqui o Silas Malafaia, né? O pastor Silas Malafaia vai dar aí o seu parecer, o que que ele acha de igrejas que têm parede preta, né? Hoje as pessoas, elas se incomodam muito, né, com a cor das paredes das igrejas. Hoje tem uma moda aí que o pessoal está pintando as igrejas com paredes pretas. E o pastor Silas Malafaia, ele vai falar sobre isso aí. Dá uma olhada aí, ó. Muita gente vem pintar tudo de preto para esconder. Aí pintar tudo de preto, você esconde tudo, é mais barato, não precisa fazer rebaixamento nenhum, né? Aí pintar tudo de preto a igreja, não tem nada contra, tá? Não tem nenhuma coisa na Bíblia, não tem nada contra. Eu só acho o seguinte: a gente tem que ter, a igreja pode estar toda preta, mas tem que ter iluminação suficiente na hora do pregador e na hora que vai ler a Bíblia. Eu já preguei em igreja, que é toda preta, que não tem nada contra. Cadê os crentes? Eu estou pregando para fantasma. Você não vê os crentes. Só tem uma luz em cima do palco. É horrível para o orador. A interação de você olhar e ver pessoas. Tá aí outra. Você lê a Bíblia. Para que vai ler a Bíblia? Para que trazer Bíblia? Para que ler a Bíblia? Não tem onde ler. Tudo escuro, com meia dúzinha de luz só para o pessoal passar num corredor. E eu, Jesus, eu preguei numa igreja, rapaz, que eu fiquei agoniado. Eu vi o barulho, mas não vi o povo. Falei: Jesus, que troço é esse, meu senhor? E aquela aquele luzeiro em cima, luz que incomodava até a luz em cima. E eu assim, ó. Falei: cadê o povo, meu senhor? Não vejo ninguém. Escuto vozes. Ah, que coisa de louco, cara. Então, eu não tenho nada contra a igreja preta, branca, azul ou amarela. Eu só acho, mesmo a igreja sendo toda preta, eu acho que ela tem que ter iluminação suficiente na hora da pregação, para todo mundo ver, certo? Que é importante, né, a interação do pregador e para poder acompanhar um texto da Bíblia. É só isso. Como a gente não faz igreja toda preta, então, rebaixamento. Aí muda a história, já é outro nível. Tudo que a igreja com tela de LED, com equipamentos eletrônicos, né?